mensagem chegando aqui. Bom dia, Diguinho. Como é que eu faço, Diguinho, para participar do programa aí, mandar mensagem ao vivo no WhatsApp? Me passa o número aí, por favor. É o de Osasco. Ah, tá, mas você já tá mandando, né? Você para passar o número. Já tá mandando mensagem, cacete.